É isso aí, pessoal. Domingo, 8 de setembro de 2019. Estou aqui na Ponta da Praia. Exatamente esse aqui, o famoso mercado de peixes que tem aqui. Vamos dar uma volta em volta dele. Por quê? Vão haver mudanças aí. E o mercado de peixe vai sair daqui. Exatamente. Então esse mercado de peixe que já existe há muitos anos aqui em Santos, em breve vai ser reconstruído um outro mais adiante ali, que vai ser o novo mercado de peixe, que promete inclusive ser bastante moderno, né? Vou dar uma voltinha aqui, fazer uma volta completa, porque logo logo isso aqui vai virar, vamos dizer assim, saudade, né? Então, mercado de peixe tal como nós conhecemos hoje. Tem as garças ali em cima, olha lá. De verdade, viu? É um mercado, hoje é domingo, né? 8 de setembro de 2019. Domingo o mercado também funciona. E claro que as pessoas vêm aqui de outras cidades, né? Em busca de um pescado ou de um peixe, em geral, né? Que claro que vai ser fresquinho, né? Geralmente direto aí dos fornecedores. Vou mostrar para vocês aqui. Também vai haver uma mudança. Aproveitando esse bike vlog aqui, olha. Que é o seguinte: a balsa, nas mudanças da Ponta da Pré, uma delas vai ser uma nova saída para os carros que saírem da balsa. Então está ali a saída. Vamos ver se eu atravessar ali para filmar melhor. Peraí, vamos ver se tem um carro aqui. Então os carros vão ter uma alternativa para sair no da balsa. Como é que acontece hoje? Os carros saem da balsa e vão para lá. É a única alternativa. Aí você tem ali a opção de à direita pela Avenida Portuária ou à esquerda em direção à Ponta da Praia e os bairros São Vicente, por exemplo. Agora vai ter uma opção, uma saída aqui. Exatamente, os carros vão poder sair da balsa e entrar nessa rua aqui, nessa passagem aqui, saindo lá do outro lado. Vamos dar uma olhada aqui, justamente. Inclusive está tendo mudanças também ali à frente. Vamos dar uma olhada ali, porque eu já vi que a ciclovia está sendo refeita, uma pista ali. Aqui no futuro será construído aí. Vamos ver onde é que eu entro, né? Aqui ciclovia. Olha, aqui está havendo mudanças. Vai haver aqui o centro. A ciclovia por enquanto aqui tá ok. Vamos ver lá na frente. Vai haver aqui à direita o Centro de Convenções de Santos Municipal. E à esquerda, como eu falei para vocês, o novo mercado de peixes. Então, deste lado aqui, já vim aqui outras vezes, né? Vocês lembram? Olha, nem tem como passar com a ciclovia ali, né? Eles deixaram a ciclovia na mão ali. Deixa eu ajeitar a câmera aqui. Pronto. Aqui vai ter o centro de convenções. Novo centro de convenções. Não vai haver mais o Mendes Convention Center, que é do Grupo Mendes. Vai ser construído aqui esse centro municipal de convenções. Um lugar bem bacana, né? Porque é um lugar na ponta da praia, não era um terreno longe, né? Vamos dizer, mais ligado ao porto. E deste lado aqui, o novo mercado de peixes, que a gente já percebe algumas obras aí. Então o mercado de peixes que nós vimos lá à frente vai mudar, né? Agora aqui estão construindo uma outra pista aqui. Vamos entender o que que vai acontecer. Ah, então vai acontecer o seguinte: os carros saindo da balsa vão ter como alternativa sair para cá,
certo? Já tem uma avenidinha ali. Vai sair. Pra que vamos andar de bicicleta, vai? Então é o seguinte. Os carros vão vir da balsa entrar lá naquela passagem que eu mostrei pra vocês. E eles vão sair aqui. Certo? Aqui vai ter o... Olha, o terrenão. É um terreno bem grande, né? É um terrenão. E vai ser aí o centro de convenções. O novo centro de convenções. E aqui a saída dos carros que vão vir da balsa. Então vão vir pra cá. Nota que já tem até umas palmeiras, né? Plantadas aqui. Ó, aqui já tem um espacinho para ciclovia. Então vindo daqui, as pessoas vão ter a opção de vir, entrar à esquerda. E ou então entrar à direita, que justamente a direita é a Avenida Portuária, em direção à Ponta da Praia. Eu estou estreando aqui essa pista, né? Como vocês estão vendo. Em breve aqui os carros vão passar por aqui. Vamos continuar na ciclovia? É isso aí, mudando, vai mudar bastante a cara deste pedaço aqui. E aqui começa ou termina, vamos dizer assim, o Porto de Santos, né? A margem direita do porto, aprendi, a direita é em Santos, a esquerda é Guarujá, é isso? Acho que é. Porque aqui é o último armazém construído, já construído na década de 1970, vamos dizer, construído, o cais construído, né? Porque outros armazéns foram construídos depois, paralelos, particulares, enfim. Bom, é isso aí, pessoal. Um pouquinho de Santos, um pouquinho aí. É interessante a gente ver as obras hoje, né? Para amanhã a gente fazer uma comparação. Como ficou, como era e como ficou. Que esse é o objetivo que eu tenho neste canal. Porque você é quem julga, você é que vê, você é que tira as suas próprias conclusões. Não adianta alguém falar para você, olha, tá assim, tá assado. E na verdade você não tá vendo, né? Então você aí que tá assistindo e tira as suas conclusões. Ok? É isso aí, pessoal. Grande abraço e até a próxima. É isso aí, Avenida Pedro Lessa, que eu não parei o vídeo ainda, mas só para saber que próximo vídeo que eu vou fazer é um bike vlog aqui pelas ruas de Santos, nessa avenida importante, que é a Avenida Pedro Lessa, que começa justamente, começa ou termina aqui na Avenida Portuária e vai até o Canal 4. Valeu, grande abraço e até a próxima.